Fala galerinha, WP Dicas está na área. Vou trazer para vocês aqui um unboxing de algumas cartas de Yu-Gi-Oh! Que eu comprei, beleza? Essa compra aqui, galera, eu fiz aí no Mercado Livre. Vou mostrar para vocês aqui se veio realmente as cartas, beleza? Lembrando, galera, que eu vou botar na descrição aí também o vendedor que eu comprei as cartas de Yu-Gi-Oh! Lembrando que eu comprei 700 cartas. Eu pedi para o vendedor também tentar botar aí alguns brindes. Eu pedi um playmat de preferência, cara, um playmat novo, que é esse playmatzinho aqui do Cyberdragão. Deixa eu aumentar a câmera aqui um pouquinho pra vocês, ó. Tá vendo só? Playmatzinho do. Não do Cyberdragão, um playmatzinho novo aí, beleza? Então, vou tentar abrir aqui rapidinho e mostrar pra vocês aí. Olha só, galera. Só rasguei aqui um pouquinho. Já gostei da mercadoria. Vocês podem ver. Deixa eu dar. Vim um pouquinho pra trás aqui. Deixa eu aumentar aqui. Olha só, vocês podem ver que vem uma embalagem de booster, né, cara? Que vem vários boosters aí. Claro que as cartas que vem aqui é lote que eu comprei, cara. Comprei 700 cartas, vem tudo misturada. E só de vir nessa caixinha aqui eu já gostei, beleza? Então vamos lá tentar abrir. Vamos ver se vai vir. Lembrando que os lotes, galera, eu não escolhi as cartas, beleza? São várias cartas. Tá errado aqui. São várias cartas aleatórias, cara. Então eu não sei as cartas que vão vir. Tem aqui várias cartas. Aqui uma embalagem, um papelzinho que o cara mandou. Aqui, ó. É o papelzinho com as novas regras, cara. Que é o ataque Link. São as novas cartas que vem. Se vir aqui as cartas Link, cara, vai ser uma boa. Se vir, pode ser as cartas mais simplesinha, mais fracazinha, beleza? Então, vocês podem vir ali. Deixa eu só tirar a faca aqui da mesa, cara. Deixa eu abaixar aqui, deixar centralizado aí, ó. Dá o zoom ali. Tomara que venha algumas cartas que eu gosto, né, cara? Eu comprei, lembrando que eu comprei 700 cartas. Não sei se tenha mais, se tenha menos, vou contar depois. Então, vamos lá. Pode ser cartas usadas também, né, galera? Caso a gente não saiba. Olha só, dragão cibernético. Eu não. Eu faltava um dele. Nossa, cara, essa carta aqui eu gosto muito. Epa! Vamos lá. Algumas cartas aqui. Lembrando que vai vir muitas cartas repetidas aí. Que eu vou passar aí pra galera. Olha só. As cartas que eu for gostando aqui, cara, eu vou separando as cartas que eu preciso. Essa carta aqui também é boa. Vamos lá. O Cyberdragão ali é muito bom. Essa carta aqui também vai me servir. Várias cópias dela. Lembrando que o lote, galera, vem várias cartas repetidas, cara. Mas isso não importa, que isso aí eu passo pra frente depois. Vamos lá. Passar aí as cartas rapidinho. Opa, essa aqui é boa. É banida, mas é boa, olha só. Depois eu vou trazer um vídeo mais pra frente, galera, de. Deixa eu tirar o papelzinho aqui. Das melhores cartas, beleza? Então, foi um místico, uma carta boa. Opa, essa aqui também. Tá torta aqui as imagens. As cartas aqui. Que for repetida também, depois eu mudo. Cards infinito, uma rara, sobrevivência do mais apto, carta de dinossauro. Tomara que venha uns monstros dinossauro também, cara. Eu gosto muito de monstros dinossauro. Aí acabou essa primeira remessa. Vamos continuar agora aí, né, cara? Aqui pelo jeito tem algumas cartas, aquelas cartas mais bonitinhas, né? Que é as cartas raras. Olha só. Eu não gosto muito dessas cartas, cara, porque elas têm esse detalhezinho, cara, porque para ter esses brilhozinhos assim delas, deixa a carta mais, como é que fala, fica com detalhe ruim, cara. Então eu não gosto com a carta desse jeito. Aí tem um Castor Guerreiro. Cartazinha boa. Vamos lá. Tirar mais umas aí. Tentar tirar aqui.
passar para vocês aí o mais rápido possível, galera, para o vídeo não ficar muito longo. Esse mostrinho aqui é bom demais. Vou fazer um deckzinho com ele também. Os Battling Box. As cartas aí tá de cabeça para baixo, cara. Outro Battle Box também. Bom. Inseto comedor de homem. Muito bom. Opa, Truque Roid. Outro monstro bom, cara. Dá pra fazer um deck Roid. Eu gosto de fazer. Eu gosto de fazer muito. Muito decks, cara. Separado. Vamos usar mais um aqui. Algumas cartas. Opa, esse aqui é um dos meus preferidos, cara. Eu já tenho um dele. E agora tenho mais um pra coleção. Almoço XYZ. Rapaz, muita carta. Opa, aí, rapaz, esse aqui. Gogo Golem. É bom demais, cara. Lembrando que. Opa, outro. Não, eu já tenho um 4, então. Não fazer muita diferença, não. Esse aqui. A carta boa também, cara. Epa, esse aqui também. Gosto muito. Algumas cartas tão tortas, né, cara? Então atrapalha um pouquinho aí ver. Essa aqui é qual? Valquíria do Mago. A carta do Yugi. Essa carta aqui também é boa, cara. Essa aqui é boa. Essa é boa. Algumas cartas dos animes antigos também, né, cara? Olha só. Olha ele aí, ó. Topeira, já tenho ele já. Vamos lá. Só coçar aqui. Parei aqui já no finalzinho do vídeo para vocês algumas cartinhas aí que eu gosto. Primeiramente vou mostrar para vocês aqui as cartas que sobraram. São as cartas. Novas cartas aí da última geração, da penúltima. Arc-5, são as cartas Pêndulo. Ainda não me habituei muito a jogar nesse estilo. Aqui são algumas cartazinhas que eu separei para botar em alguns decks meu. Esse Miscelânea Auros aí vai me ajudar muito. Aí a Troca de Coração, Buraco Negro, Espada Reveladora. Esse livrozinho é muito bom. O Primeiro Dragão que eu mostrei no início aí. Ó. Veio essa ilustração aqui do Cyber Dragão. Pra mim é melhor, cara. Eu gosto muito. O Autocard D também é um monstro muito bom. O Agressor de Fotos também. Eu não esperava que viria nesse lote. Veio. O Marshmallow também. Não pode ser destruído de batalha. Um monstro muito bom. Fortaleza Autônoma. Mostrei no começo do vídeo. O Gardner do Yugi. Castor Guerreiro também. Esse aqui eu já tenho um. O Lagarto de Foto. Um monstro muito bom também. Que eu gosto muito. Aqui o meu primeiro monstro Link, né, cara. A nova era Link aí, ó. Vai ficar na minha coleção. Vou fazer um outro vídeo aí, galera, para mostrar para vocês o resto das cartas que veio, beleza? Que não deu para mostrar tudo nesse primeiro vídeo, mas vou fazer um segundo vídeo mostrando para vocês, beleza? Quem gostou do vídeo, deixa o like, compartilha com a geral, para quem gosta de Yu-Gi-Oh! E vou fazer um segundo vídeo aí, depois desse, mostrando todas as cartas que veio. Em todas não, algumas principais, beleza? Então, deixa o likezinho aí, valeu, até a próxima, tchau e fui!